de começar esse vídeo, quero avisar você que é de Presidente Prudente e Marília, que nesse final de semana eu tô aí na cidade de vocês pra apresentar a Batalha dos Mundos, então não percam. Comprem os ingressos aqui na descrição, comprem mesmo, pede pra sua mãe e pro seu pai, porque é a última peça que a gente vai apresentar. Depois desse final de semana, acabou Batalha dos Mundos, porque a gente tem outros projetos. E se você quiser ir pra Disney, os parques da Disney, comigo, tem um pacote aqui na descrição também. Pede pro seu pai dar uma olhada, e ano que vem dá pra dividir em 12 vezes, então não perde, tá bom? Mano, vamos viajar junto que vai ser top demais. Fala, moleques e bonecas, beleza? Resende Evil aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu tô trazendo pro canal mais um vlog. Bom, pessoal, o vlog de hoje é mais um episódio de meninos versus meninas. Tô aqui com o Pokey. E aí, Resendal? E estou aqui com as duas meninas, com a Estela e com a Stephanie, como elas falam, a dupla de Stés. É dupla de Sté, não tem quem nos segure. Não, não tem. Né? Então, galera, hoje nós estamos aqui na Paliano, aqui em Londrina. Pra quê? Pra fazer o desafio do travessão. Sabe jogar futebol? Já joguei, mas... Já jogou? Já. Ah, é? Eu jogava futsal. Ela falou, né? Só que quando foi chutar a bola, não sabia nem como chutar. Mas tá. Hoje eu vou ganhar. Vai. Vou. Não, você a gente vai ganhar. Você já jogou futebol? Não, mas a gente vai dar um jeito. Eu sei até que tem que chutar assim, ó. Ah, entendi. Entendi. Tem que chutar assim, ó. O importante é acertar. Ó, eu até tirei o tênis, galera, porque eu não vou apelar, né? Não vou apelar, vou chutar de meia mesmo. E você vai chutar com... Meu tênis aqui, projeto de tênis. Não é nem chuteira, mas enfim, como que funciona? São 5 chutes, quem acertar mais vezes no travessão vence, não tem muito segredo. É difícil? Eu vou fingir que eu sou boa, né? Porque é difícil? A gente tenta. Por quê? Você não consegue? Não consegue? Não consegue, né? Vamos ver. Vamos ver mas se elas conseguem. Fazer gol? O gol não, é bem mais é fácil. É gol mais fácil. Só até... que aí, a gol eu faço assim, gente. Eu faço assim. 5 chutes, quem acertar mais travessão vence. Vamos lá. Gente, eu não vou tirar mais Jaquem Pan na minha vida. Eu já fiz extrato comigo, então ele vai tirar Jaquem Pan. Vai lá. Pokey versus Stella. Pokey versus Stephanie. Vamos ver. Um pô, hein? Um pô. Jaquem Pan. Ah, não acredito! Velho, na moral. Os homens estão com azar. Só e aí, a gente começa. Não, a gente perde no Jaquem Pan, mas ganha no jogo. Vocês escolhem. Quem começa ou quem chuta primeiro? Nós ou vocês? Deixa eles. É, beleza. Vai, galera. Eu falei errado, tá? Não é 5 chutes pra dupla, é 5 chutes de cada. Exato. Beleza? Então vamos lá, vamos ver quem acerta. Eu vou primeiro, pode ser? Não, deixa aí, porque aí a pressão... Então tá bom, então vai você. Vamos ver como que o Pokey se sai no futebol. Primeiro chute, galera, do Pokey. Vai lá, Pokey. Vamos lá, primeira chance. Eu também acredito. Vai. Primeiro chute. Melhor jogador da equipe de Londrina. Meu Deus, merece até uma rasteira. Meu Deus do céu, mano. Maravilhoso, mano. Primeiro, já tirou a pressão. Já tirei. Já tirou. A parte você já fez. Já fiz. Onde vocês estão indo? Ah, pode voltar. Segundo chute, Pokey, sem pressão agora. Mano, sem pressão. Vai lá, posso até errar. Vai lá, aí. Mano, que isso, velho? Sou muito bom, velho. Meu, o que você tem a dizer? Nada a declarar. Vocês têm alguma coisa a falar? Porque não tem o que falar, nem eu tô com palavras. Falamento, eu senhor. Achei que o Pokey não ia acertar nenhuma. Pokey, por favor, alivia aí, dá uma radinha. Beleza, pera, vamos tirar a coisa daqui, vai. Vai. Jogo mole, não não cai na do Hobbit, não! Vai lá! 3, 2, 1, chute! Não, vai! Meu Deus! Uma lenda! O cara é uma lenda do futebol, velho! Mano! Pô, é lenda! Você é uma lenda! Sou a lenda! É a lenda viva! Ô, Pokey, como assim, Pokey? Você tem que errar. O que eu posso fazer pra não você? Não deixa! Nada. Não tenha contato! Você pode fazer não perder. Tenha contato com o meu jogador! Não, eu quero ganhar! Meu jogador, nenhuma menina chega perto, vai! Vem! Vai lá! Boa! Vai lá! 3, 2, 1, jogaram na foca matadora! Que
droga, velho. Boa, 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 boa. Jogador. Ó, meu jogador aqui tá bem, tá bem. Tá bem. Ele vai jogar bem. Chuta esse negócio e acerta, vai lá. A pressão psicológica. Tá caindo a pressão. 3, 2, 1 e... Faltou arroz e feijão, mano. Ah, mano. Não, não, vai 3. Meteu bem, meteu foi bem. Foi 3. Olha só. Ainda há esperança. Ainda há esperança. De 5 chutes, você acertou 3. 3. Você mitou. Agora é minha vez de 5 chutes. Vamos ver quantas eu acerto. Vamos lá. Minha vez, galera. Primeiro chute. Se eu acertar uma, acabou já. Vem, vem, vem. Dá uma aliviada pra gente. Espera, não cai na pressão feminina. Não cai na pressão feminina. Não cai, não cai. Por favorzinho. Primeiro chute. Não cai, Rezende. Vamos na vaia. Primeiro vamos acertar. Na vaia. Vamos continuar. Qual bola vocês querem que vá na travessão? Eu quero essa, ó. Vai, acerta essa. Então vai lá. Primeiro vai, chute, Rezende, galera. Mostra por que você foi pra Itália. Aê! Primeiro chute, moleque! Já acertou! Boa, Rezende! Tão mandando muito, velho! Segundo chute, galera! Vamos lá, segundo vai, de 5. Vai, Rezende! Errou! Acertou! Eu disse. Cai na pressão, cai na pressão. Vai, Rezende, eu acredito em você, amigo. Errou. Ah, eu tô chutando bunda de vaca. Bandeirantes do canal do esporte. Quarto chute, galera. Vai errar. Precisa acertar só mais uma, mano. Vamos lá. Vai errar. Acerta. Acerta, moleque. Vai que é tua, Rezende. Essa é a dancinha. Vai que é tua. Errou. Pelo amor de Deus, mano. Que eu tenho a dizer que a gente tem 4 travessões. Eu tenho a minha última chance que eu vou acertar, vai ser 5, e aí vocês não vão conseguir. Tá bom. Só isso que eu tenho a dizer. Você não perde por esperar. Obrigado. Vamos lá, galera. Último chute. Último tenho certeza que tá lá no travessão. Vamos lá. 3, 2, 1 e. Rapaz, eu disse 5, mano. A soma da dupla deu 5 travessões. Cinco. Eu acho que nunca na história do futebol brasileiro aconteceu um negócio desse. Agora, meninas, aconteceu um problema. Porque vocês têm 10 chances pra acertar metade. Isso daí é tipo assim, muito impossível. Mas tudo bem, tô a bola. Gente, pra dar uma facilitada pra elas, vai valer a trave. E elas vão poder quicar a bola. E elas vão poder chutar também aqui da linha da área. Tá. Então, tipo assim, tá fácil, mano. Tipo, Stephanie é a primeira chutadora do time feminino. Vamos lá. Primeiro chute da Stephanie, você é canhota ou destra? Destra. Destra? Então vamos lá. Sou de sua vez chutar. Primeiro chute. Catamba! Ah, mentira. Quase. Segundo chute da Stephanie, vamos ver se ela é boa. Esse negócio vai quicar agora? Então vai lá, vai lá. 3 e. Meu Deus do céu, deu canelada amiga na amiga! Terceiro chute, vai lá! Vai, Steph! Errou! Quarto chute da Stephanie, galera! Tá quase, velho, tá quase indo, mano. Você tem mais um chute. Sem pressão! Sem pressão! Sem pressão! Sem pressão, você não pode errar, só isso. Mano, não dá. Gente, agora a Estela vai ter que acertar 5. 5, Chan. O que você vai fazer da vida? Por favor. Eu darei o meu sangue, meu fígado, meu rim. Pra melhor, tentar. Melhor dar o corpo todo. Melhor. Eu tenho certeza. É dar o corpo todo, porque só o rim e o fígado não vai rolar, não. Questão de honra. Eu preciso acertar pelo menos um. Vamos, pelo lá, vamos, menos vamos um. Ver se a gente vai acertar. Primeiro chute da Estela, também conhecido como Laruque. Vai lá, Estela. Também conhecido como vai, Hobbit. Não, essa parte é mentira. Vai, se errar, acabou. Primeiro chute. Vamos lá, vamos lá. Você tem 4 chutes pra tentar pelo menos a trave de honra. Vai lá, então. Que isso? Não, tá quase chegando. Ela tá calibrando. Ela tá calibrando. Quase. Nossa!
fazer? Não é hoje, gente. Tá passando muito perto, velho. É azar, é que hoje não é o nosso dia. É, só por isso. Tenho que aceitar, fazer o quê? Não é que a gente é ruim no futebol. Vai lá. De honra, hein, cuidado. Vai, amiga, não. Cuidado, cuidado. Pelo menos o de honra. Atrapalha, vai. Vai lá, não vai. Não cai na pressão. Nossa, tô nervosa. Por quê? Você já calma, perdeu? Calma, porque, né, não acerta nenhum. Cuidado. Ui, nossa! Não, tá indo muito perto, eu tô com dó delas. Coitado. Porque as 10 bolas foram muito perto. Último chute, último chute. Vamos ver aí? Atchim! Tá, agora. Terminei da pior forma que eu pudesse terminar, zero, né? O que aconteceu? 5-0. Que vergonha. Não, foi bem, foi bem, foi bem, foi bem. Opa! Opa! 5-0. Não, mas é que essa prova... O próximo, meninos versus meninas, eu vou escolher uma coisa que seja favorável para as mulheres eu acho e improvável para os homens. Eu acho muito justo isso. Tá? Deixa nos comentários aí alguma prova que seja favorável para as meninas, porque isso. O futebol foi para a gente, né? Então tá 5-1, velho. 5-1. O que tá acontecendo? A gente vai ter que virar esse jogo. Ah, não, mas tem um problema também. Quem perde tem que tomar bolada, velho. Vocês vão ter coragem de chutar na gente? Tô com toda a coragem. Eu tenho muita coragem. Nossa, você vê aqui, ó. Nossa. São cavaleiros, gente. É assim. Hora da bolada, galera. Vamos lá. Tá preparado aí? Não, tá preparado, Estela? Não, não. Cuidado, que é a bica. É a bica. E vai, e vai, e vai. E vai. Nossa, errou! Meu Deus! Meu Deus, errei! Véio. Agora é minha vez, hein? Errei! Agora é a vez do Foque, agora é a vez do Foque. É uma chance, certo. Só isso? É, uma chance só. Errei! Agora! Deus! Errei, que droga! Agora é a vez do Foque. Ó, vou acertar na Stephanie! Não! Meu Deus! Não! Ah! Ah, mano! Como assim, pô? Errei, velho! Eu fiquei com dó dela, velho! Olha ela! A menina tá vermelha, velho. Eu vou chutar em você agora, Pock. Em mim? Não. Faz o seguinte. Não. Deixa eu chutar no Pock. Não, eu chuto em você. Por favor. Não, eu chuto em você. Tá bom, um chuta em cada um. Não, vai. Nem. Eu chuto no Pock e o Pock chuta em mim. Mas tem que ser furado. No Pock não, mano. Adorei, a gente perde. Vocês que levam bola. Eu gostei. Adorei. Vamos que vamos, vamos que vamos. Errou! Acertou o travessão, velho. É o travessão, velho. Não acredito! Pock aí preparada. Gente! Ai. Ai, doeu, velho! Olha isso! Olha isso! Olha que maravilhoso! Cara, que bicuda! Nossa, perfeito! Perfeito, isso aí é nóis! Não dá, mano. Eu só me ferro em todos os vídeos. Menino desse, menino trola, tudo. Valeu a pena até passar a vergonha que a gente passou. Bom, pra valeu, terminar vendo o Pock levar bola. Isso aí, galera. É nóis demais. Se inscreve no canal, arruma aos 13 milhões de inscritos aqui. Inscreve, primeiro link da descrição. Deixa muito like no vídeo. Dança o dedo, gente. Like aí. Demais aí. É nóis. Um beijo pra todos vocês. Valeu, falou e tchau.